Fique e toca aqui. Aqui é o Bomba, né? Você acha que é bom aqui? Olha, eu nunca vi, mas acho que sim. Vou me apresentar pra vocês, tá? Meu nome é Rubinho, até o? Wellington. David? Eu posso ficar aqui por enquanto? Estou esperando umas amigas minhas, daqui a pouco elas vão estar. Elas vão chegar, eu conheci ontem elas, né? Eu vou me apresentar. Meu nome é Rubinho, até. Cleiton, prazer. Eu posso pegar o número de vocês aí, depois eu ligo pra saber como está? Não esqueçam, meu nome é Rubi, depois eu vou ligar pra vocês, tá bom? Liga aí, tá bom, rapazes, eu vou dar uma volta, depois eu ligo pra vocês, tá? Eu vou fazer assim, eu vou dar uma volta, posso pegar o telefone de vocês? Pegar o telefone da gente? Sim! Pode. É 93. Uhum. 34. 4. Tem uma figura. Você acha? Tenho certeza. Eu posso pegar o telefone de vocês? Pode. Qual é o telefone? É 9123. Uhum. Posso pegar seu telefone? Pode. Qual é o teu número? 9938. Deixa eu pegar o seu.